Olá, boa noite. Nesta quarta-feira, os ministros do Supremo julgaram recurso extraordinário que trata da cobrança de IPTU dos municípios junto à empresa brasileira de Correios e Telégrafos. O município de Salvador recorreu ao STF por entender que uma decisão do Tribunal Regional Federal da Primeira Região violou a Constituição Federal, ao reconhecer a imunidade tributária recíproca sobre IPTU de imóveis que são propriedade dos Correios. Sustenta o município que a imunidade é prevista para autarquias e fundações e ainda assim em relação ao patrimônio que é vinculado ao serviço, não se estendendo da forma que se pretende estender. Ao pedir que o recurso fosse aceito pelos ministros, o procurador destacou o faturamento dos Correios e afirmou que, ao contrário da empresa pública, as concorrentes do setor pagam os impostos a que são submetidas. Como é que os Correios podem respeitar as regras de mercado, querendo se beneficiar de isenções que os concorrentes não têm? O advogado da empresa pública afirmou que a imunidade tributária incide sobre a entrega de cartas e telegramas, conforme determina a Constituição, e disse ainda que outros serviços de entrega rápida representam a maior parte do faturamento da ECT. Os Correios são obrigados, constitucionalmente, a entregar uma carta que seja do extremo sul do país ao extremo norte da República. E isso deve ser prestado por preços ou tarifas módicas. Ao ler o voto, o relator do processo, o ministro Dias Toffoli, afirmou que a jurisprudência do Supremo estende a imunidade às empresas públicas e negou o recurso. Digo que, de uma concepção literal, realmente apenas os entes expressamente mencionados na Constituição deveriam ser contemplados com a imunidade. Mas o entendimento da Corte sobre o tema avançou no sentido de que o beneplácito deve ser estendido a empresas públicas e a sociedades de economia mista prestadoras de serviço público. Esta Corte sempre concebeu a empresa brasileira de Correios e Telégrafos como uma prestadora de serviços públicos de prestação obrigatória e exclusiva do Estado. E nesse sentido, senhor presidente, com essa fundamentação, eu proponho, então, e voto no sentido de negar provimento ao recurso extraordinário. O ministro Marco Aurélio abriu divergência e deu razão ao município de Salvador, considerando que empresas públicas não têm imunidade tributária, porque exercem uma atividade econômica e não um serviço público essencialmente. Proclamou o constituinte originário, no parágrafo 2º desse mesmo artigo 173, que as empresas públicas e as sociedades de economia mista não poderão gozar de privilégios fiscais. A divergência foi acompanhada pelo ministro Luiz Roberto Barroso. Eu sou convencido, presidente, pessoalmente e doutrinariamente, de longa data, que a Constituição não reservou para o serviço postal uma natureza de serviço público. Eu penso que esta imunidade não deve se estender, inclusive porque, mesmo na parte em que se trata de serviço público, não é serviço público de natureza típica e autárquica para justificar a extensão. E o repórter Gabriel Ciafrei acompanhou a segunda parte da sessão plenária de hoje. Ao vivo tem mais informações. Boa noite, Gabriel. O que os ministros decidiram sobre esse assunto, afinal? Boa noite, Érica. Boa noite a todos. Na segunda parte da sessão, os ministros retomaram o julgamento do recurso extraordinário que trata da imunidade tributária para imóveis que são de propriedade dos Correios. Por maioria, o plenário do STF decidiu negar o recurso do município de Salvador e também decidiu manter os Correios isentos de pagar o IPTU. Por maioria, os ministros Luiz Roberto Barroso e também o ministro Marco Aurélio foram vencidos. É com você, Érica. Obrigada, Gabriel. E o ministro Luiz Fux, do Supremo Tribunal Federal, negou...